No ar, programa Dr. Rock, um programa com curiosidades, informações, novidades e raridades do mundo do rock. Aonde roqueiro tem vez? Isso mesmo, você acabou de ouvir. Aqui roqueiro tem vez mesmo. Bem, pessoal, aqui nós vamos receber sempre todas as vertentes do rock, seja rockabilly, rock and roll, heavy metal, thrash metal, hardcore, rock pop, rock progressivo, rock gótico, né? Também bandas cover e também bandas autorais, tá? E todas as pessoas envolvidas aí na plataforma do rock, ok? Então, como eu falei, todos aqui vão ter vez no programa Dr. Rock. Eu só queria dar um recado seguinte, e um aviso, mais um aviso, que o próximo programa, ele vai ao ar dia 12 de fevereiro de 2018. Explicar o porquê. Ele acontece toda segunda-feira de cada mês, tá? Janeiro nós não vamos ter o programa, mas retornamos aí sim no dia 12 de fevereiro de 2018, no mesmo horário, às 18h30. Ou seja, melhor ainda, a partir das 18h30 horas, aqui na sua Web TV Up TV, tá? www.uptv.com.br. Tá? A TV sem fronteiras. Bom, pessoal, hoje o meu convidado, ele é artista plástico, colecionador de discos, autor de projetos de resgate de discos de vinil raros e obscuros da música brasileira. E também um dos expositores da Feira Livre do Vinil de Santo André. Estou aqui com ele hoje, grande amigo aqui, Cleiton Raí Ferreira. Boa noite, Cleiton. Eu agradeço a visita, a oportunidade. Muito obrigado. Bom, eu que agradeço mais ainda aí, porque o assunto vai ser super interessante e a gente já se conhece há algum tempo, né, na Feira Livre do Um bom Vinil de Santo tempo. André, né? Um bom tempo. E hoje nós vamos descobrir aí, vamos nas profundezas, né, do mar aí, conhecer Exumar. coisas obscuras, né, e raras que muita gente não sabe, inclusive eu, tá? Então vamos começar? Vamos lá. Como eu sempre falo, acabou a moleza, vamos começar aí. Bom, Cleiton, como foi que você começou a ideia do projeto de resgatar discos de vinil raros e obscuros da música brasileira? Aquele Big Bang, vai, que nem a turma fala, começou o mundo pelo Big Bang. Como que veio, como foi esse estralo aí? Eu acho que o Big Bang mesmo eu devia ter uns 8 anos, porque a minha paixão com a música brasileira, ela é muito emocional, muito antiga, né? Eu tenho recordações com o vinil de meu pai indo com meu pai comprar discos para dar de presente para minha mãe. Então eu tenho uma recordação muito boa com os discos, né? Certo. E quando eu comecei a colecionar discos, eu tinha uma curiosidade muito grande por música brasileira e, de certa forma, até inspirado pelo Gastão, a antiga MTV, tinha os programas Mundo Sim, claro. Massaia, né? O Massaia apresentava programas muito interessantes. Mas só que música internacional. E eu queria saber as coisas que tinha no Brasil. E esse tipo de pesquisa a gente tinha que ser feita por livros, por revistas, né? Ainda não tinha internet acessível para a gente poder fazer esse tipo de pesquisa. E eu comecei a guardar discos que eu encontrava pelo caminho. Um que me inspirou muito foi aquele Beach Boys, uma cover do The Who, My Generation. Né? Porque uma banda brasileira fazendo uma cover de uma banda estrangeira, isso em 67, 68, eu achei aquilo incrível, né? Eu quis descobrir mais, comecei a garimpar e guardar. E aí, um tempo depois, isso já com acesso à internet e tudo, eu quis divulgar isso. E eu comecei a divulgar através de um blog, uma ideia de um amigo me deu para poder fazer o blog e divulgar os discos, né? E assim surgiu a Mofo Discos, catalogando os discos da música brasileira, discos raros, discos obscuros, especialmente compactos. E os vinis, né, também, LPs. Também. É que eu já falei, até uma vez, eu acho que eu já comentei aqui, né? Talvez o pessoal se lembre aí, eu também sou colecionador, né? Hoje eu estou me desfazendo de alguns CDs, de alguns LPs também, e alguns sentimentais aí eu guardo. Mas eu sempre fui mais na parte de estrangeiros. Nacionais,
pouco. E eu vejo que muitos colecionadores, nós estávamos conversando no backstage, né, Cleiton? Que a maioria é mais estrangeiros, né? Nós calculamos um percentual de 80% estrangeiros, né? E 20%. Isso nós estamos falando na nossa cabeça, tá? Isso não é nenhuma estatística, né? Então é muito interessante aí, porque tem muitas coisas aí que a gente desconhece mesmo. E hoje nós vamos aí, por isso que o Cleiton está aqui, né? Nós vamos desbravar aí algumas coisas que, estou sendo bem sincero aí, nós conversamos, batemos um papo aí, mas o conteúdo mesmo, praticamente, eu não sei o que vai ser comentado aqui no programa, porque é muito interessante, que é uma aula para mim, uma aula para outras pessoas e também para quem é colecionador, né? Amantes e também vinil. Colocar o conhecimento que nós tivemos, muitas bandas, né, e cantores importantes, antigos, que ficaram na obscuridade mesmo, né? Sim, foi até por aí. Até hoje. Até muitos, hoje, né? Muitos. E eu queria saber com você aí, como você pega aí essas coisas assim, obscuras, tudo, e você faz tudo direitinho, entra em contato com o artista, né? E eu gostaria de saber aí como que você faz esses contatos, né? Porque não é fácil, porque são coisas assim já de anos, não é coisas recentes, né? Não. São coisas bem passadas, né? Então é uma curiosidade minha aí, como você faz esse contato com esses artistas, né? Englobando cantores e bandas. Sim, muitos dos discos têm mais de 50 anos, né? Uhum. Coisas que foram gravadas em 66, 67, 68, 69. Uhum. Então alguns têm mais de 50 anos. E hoje com a internet, nas redes sociais, todo mundo coloca o nome, geralmente o nome por completo. Então a gente tem uma facilidade maior para encontrar os artistas hoje. Sim. Né? Então a maioria dos contatos que eu fiz para entrevista, para poder fazer uma biografia, falar sobre o disco, foi através das redes sociais. Tá. Isso me ajudou muito. Tá, vou fazer o... Quer dizer, a rede social foi um trampolim, assim. Facilitou, porque antigamente não se tinha nada não, disso, né? Toda a pesquisa, tá, minha, pelo menos, era feita através de livros. Uhum. Livros, revistas, recortes de jornal, né? Que a gente tinha... Eu trabalhei muito tempo com sebo. Uhum. Então, eu tinha acesso a alguns materiais de pesquisa, como livros e revistas. Uhum. Então, eu também fazia recortes das bandas que eu achava interessante do rock nacional. Uhum. Eu fazia os recortes e guardei alguma coisa. Então, eu tinha essas informações. Uhum. Mas sempre muito curto. Tá. Né? A gente não tinha todas as informações que queria. E com as redes sociais, uhum, eu passei a ter acesso. Encontrei, por exemplo, o Hugo Filho. Uhum. Que logo depois eu consegui fazer uma reedição dele, por exemplo. Certo. E numa rede social. Para você, é interessante. E dentro disso aí, porque a pessoa não te conhece, certo? Não, talvez não. Nem passou pela cabeça assim, da pessoa, né, que alguém ia procurar isso. Não, não, verdade mesmo? Sim, acontece em diversas situações, né, inusitadas. Situações, né? Então eu queria saber aí, assim, coisas interessantes desse contato, né, com as pessoas, que eu fico imaginando, né, por exemplo, alguém me procurar também depois de 50 anos, sim, né? Sim. Quem é você, quem não é, né, então a gente não sabe a reação do outro, né, não. E a gente não sabe, então eu queria que você contasse, assim, alguma coisa, assim, inusitada, interessante, né, porque não deve ser fácil, né, você não está conversando com a pessoa, né, você está entrando em rede social ou telefone, né. Então, você sabe aí, você se lembra aí? Deve ter muita coisa interessante, inusitada. Sim, várias situações. Teve artistas que, por exemplo, me pediram para retirar o disco do blog, porque eles, por exemplo, não gostavam daquele trabalho que eles tinham feito há 50 anos atrás. Achavam de baixo. Sério? É, eles achavam que não estava num padrão legal como músico, então eles pediam para retirar. Alguns até chegaram a ser agressivos comigo para retirar o disco. Isso. Porque eu insistia, né? O artista pedia e eu falava, poxa, não posso privar as pessoas de uma informação, né? Lógico. De conhecer. E, mas aí vinha um outro contato um pouco mais agressivo. Então teve uns 3, 4 que eu tive que tirar do blog. Mas acontecia coisas muito interessantes também. Certo. Muitos artistas, quando viam um disco, poxa, um disco gravado há 50 anos, uhum, você procura um jornal, uma revista, não tem informação nenhuma, uhum, e de repente você vê seu disco ali na internet, disponível, áudio, informações. Então, muitos artistas agradeciam
e ajudavam, inclusive, a melhorar a biografia para poder ter mais informação, né, do que aquelas que a gente tinha pegado suspeitas, sabe? Uhum. É, quando você faz, ah, era isso, era aquilo, ah, era uma banda de Limeira, não, era uma banda de Ouro Preto, não, era uma banda... Então, tinham informações concretas quando eu tinha contato com o artista. Quer dizer, cada caso é um caso, né? Depende da pessoa, né? Quer dizer que existiu, pelo que você me falou aí, existiu pessoas que acharam que não estava no nível, né? Sim. Né? Cada caso é um caso, cada pessoa uma pessoa. E tem pessoas que enalteceram o seu trabalho. Sim, alguns artistas ajudaram bastante, inclusive a melhorar o que estava sendo apresentado já. E casos mesmo que aconteceu, tira, não quero que apareça, é isso mesmo. Então, Obscuros até hoje, eu... Complemento aí, ninguém fez nenhum trabalho em cima desse que ele não aceitou? Aconteceu, você sabe? Porque é difícil contar, porque a pessoa já falou que não queria de você, né? De repente surgiu uma outra pessoa e... Ou ficou tudo por isso mesmo. Não vai ser reconhecido aí no nosso cenário musical brasileiro. É, alguns discos até hoje continuam obscuros, né? No ostracismo, né? Continuam, né? Sim, muitos. Continuam. Tom Zé, né? Hoje é considerado genial, mas até pouco tempo ele permaneceu no ostracismo durante muito tempo. Sim, não, isso mesmo. E o primeiro contato com as gravadoras, né, para produzir as edições? Porque até aí você está em contato, né, com Sim, a eu tinha autorização, um blog, né? Só para o pessoal saber tudo o que foi. Nós vamos começar a passar aí daqui a pouquinho. Vocês vão ver cada coisa aí super interessante mesmo. Que ele passou aqui para nós, né? Que eu mesmo não, eu desconheço. Né? Então, primeiro você faz, só para o pessoal, o público saber do outro lado, você conversou, contatou, é tudo autorizado, né? Sim. Quer dizer, esse é o primeiro passo, porque depois vem a gravadora. Então, eu gostaria de saber de você, como que foi assim, com as gravadoras, né? Que é o segundo passo, né, para sair Isso. O compacto, as reedições. Como foi assim? Assim, o entrosamento com vocês, como que eles viram essa ideia sua? Depois de aprovado pelos artistas. É, na verdade, as gravadoras fora do Brasil já vem sendo reeditado discos há muito tempo, né? O Japão, uhum. Alemanha, a Europa, né? Estados uhum. Unidos. Certo. E em 2007, 2008, quando eu comecei a fazer o blog, uhum. a gravadora Shadox da Alemanha, né? O proprietário Thomas, ele entrou em contato comigo por causa de uma publicação que eu fiz de um LP chamado Hugo Filho, um LP chamado Paraibô. Tá. E entre eles tem uma participação do Zé Ramalho, muito legal nesse disco, né? O Zé Ramalho assina duas músicas desse LP. E o Thomas... Inclusive já está aparecendo as imagens aí, que é muito interessante. Legal, tá. Essa foi a primeira edição com quem eu consegui ter contato, porque eu estava divulgando o disco no uhum. blog... E o Thomas da Shadox entrou em contato comigo por causa dessa publicação que eu fiz, né, contando a biografia, a história do disco. Ele me disse, eu gostaria de reeditar esse disco. Uhum. Eu falei, tudo bem, eu tenho contato com o artista, eu posso fazer essa ponte entre você e o Hugo. E assim foi feito, entrei em contato com o Hugo, com a Janine, esposa dele, um abraço para eles. E a gente conseguiu reeditar o LP Hugo Filho. Esse foi o primeiro LP feito em contato com uma gravadora, né? Isso foi algo muito novo para mim, porque foi uma coisa legal. O Thomas foi muito generoso, não só comigo, como com o Frederico, que uhum. representava aqui no Brasil a gravadora. Né? Uhum. Ele já tinha ajudado a fazer Módulo 1000, o próprio LB do Paebiru, com Lula Cortes e Zé Ramalho. Sim. É, Liverpool, que é uma banda do Sul. Uhum. Uma outra banda chamada Bango. Então, a Alemanha estava vendo os discos que a gente aqui não estava observando, né? Certo. Em seguida, houve uma outra gravadora que entrou em contato comigo também por causa do blog, de uma publicação que eu havia feito. Uhum. Por causa do LP Mário Garcia. Tá. O Antônio da gravadora Golden Pavilion, de Portugal. Uhum. Tá. E aí foi uma outra reedição que a gente acabou fazendo, né, esse contato. O Mário Garcia hoje vive na Argentina e tem uma banda de carnaval chamada Tamanduá Maluco. Eu uhum. acho que... Tá, inclusive está aparecendo as fotos aqui, né? Algumas imagens também. Justamente, isso, algumas imagens. Mário muito... Garcia. São imagens raras também, né? Sim, hoje ele toca na Argentina, né? Ele tem um grupo chamado Tamanduá Maluco. Uhum. Esse é o... Hugo Filho junto com o Zé Ramalho. Uhum.
Porque essa época, com o começo da banda, foi com o Gentlemen's, né? Teve a primeira formação, mas a partir, acho que da segunda, o Zé Ramalho na ponta. O Zé Ramalho passou a fazer parte da banda, né? Caramba. Era uma banda que misturava um pouco de psicodelia, mas jovem guarda, um ritmo jovem. Certo. É, porque aquela época, era os anos 60, né? Isso, Tinha é 61. muito disso aí. E aqui você também, aqui, tem uns compactos, nós vamos começar a mostrar, né? Sim, Sim. quando eu passei a observar um buraco muito grande Tá. na música brasileira, né? Porque esses discos estavam chegando aqui a preços muito altos, né? E eu fui atrás de algumas pessoas com a intenção de fazer discos de vinil. Certo. Então procurei donos que tinham gravadoras de CD, né? Algumas pessoas mais ligadas à música, mas eles riam de mim. Puxa vida. Porque fazer em vinil ali em 2008, 2009 era uma coisa totalmente maluca para se pensar, né? Caramba. Não, isso eu posso falar porque quando eu falei que ia começar a vender vinil, me acharam de maluco, né? Quando eu estava na feira de vinil tudo aí, né? Você vendendo vinil, existe isso ainda, né? Isso é uma Só que pergunta muito comum nas feiras. e hoje Você ainda isso. ouve isso? Então, tem, né? Existe, né? Tem pessoas que não, crianças que nem sabem o que é, Não, não é não. verdade? Eu queria uma vez, eu estava com o César Guiço e uma criança perguntou, o que é isso? LP. Ele falou, o que é? Língua portuguesa? Uma criancinha, né? Você vê aí, né? E o pai estava lá, depois o pai explicou direitinho. Isso o César estava junto comigo aí. Então, era uma criança, mas não sabe o que é isso aí, né? Mas sabe o que é um smartphone, sabe, né? Sim, com A certeza. verdade é essa aí. E dos compactos aí, nós vamos mostrar algumas coisas. Quando eu observei esse buraco, e eu fui atrás do pessoal que tinha lojas de CDs, e não existia nenhuma fábrica de vinil no Brasil. E aí eu conheci uma garota chamada Liza Nicole. Ela é americana, mora em Massachusetts. E a gente tinha algo em comum, que era a paixão pelos discos brasileiros, né? E ela gostava muito de psicodelia, até mesmo por ser americana, né? Sim, eles gostam disso aí. E a gente criou uma relação muito legal e a gente decidiu resgatar esse material através do vinil, né? Ela apostou na minha ideia, na verdade, né? Essa aí, e como se chamava a gravadora? Na verdade, a gravadora nem existia. Ah, não existia? Não existia. Na verdade, ela sempre foi um projeto, né? Nunca foi uma gravadora de fato, né? Eu era apaixonado pelos Mutantes, como eu sou até hoje. Certo. E eu quis resgatar esse disco. Tá, vamos ver se vai aparecer também Vocês. ali. Isso. Então. Ah, tá aparecendo na telinha que o pessoal para tem pessoas que já conhecem, né? Mas não conhecem certas particularidades dele, né? Sim, aqui a Rita Lee, por exemplo, aqui tinha 16 anos, né? Eu tenho aqui na foto o Arnaldo, a Rita, a Mugui, o Pastura, aqui embaixo, o Serginho e o Rafael. A capa é bem interessante também porque ela é uma tentativa de cópia de um disco que foi lançado 3 anos antes, em 63, dos Beatles. Consegue reconhecer? With the Beatles. É uma tentativa de cópia da capa. Puxa vida, não sabia. Interessante, Sabia né? que tem conhecimento de muita coisa hoje aqui, viu? E a gente fez essa parceria, ela apostou na ideia. E a gente teve até alguns contratempos quando eu tentei fazer esse disco, porque lá nos Estados Unidos, na cidade, ela mora perto de Northampton. É uma cidade, por exemplo, que aposta muito nos discos independentes. Artistas independentes, né? E tinha uma facilidade enorme para a gente poder fazer os discos lá sem burocracia nenhuma. Legal. E a primeira tentativa que eu fiz foi o 6. Até então não era gravadora. Não era uma gravadora. Era só um projeto para resgatar os discos, Bacana. né? E nada mais, vamos dizer assim. Você está autografado?
O Petkov fez um autógrafo para mim e ele escreveu aqui atrás assim: parabéns por essa exumação exemplar. Bacana. Isso aí. E vamos falar um pouquinho aí, que a gente comentou aí antes de entrar aqui no programa, né? Falar um pouquinho da Vale Verde, né? A Vale Verde Records, isso. Isso. Na verdade, depois que a gente fez esse disco, foi bem interessante, né? Porque a gente vendeu 300 cópias em uma semana. Caramba. Então, estava claro que tinha um mercado enorme, né, aberto para a gente poder trabalhar. E o nome do projeto? Como a gente chamaria a gravadora? E eu estava na cidade de Greenfield, nos Estados Unidos, né? E eu sentado no, numa praça lá, sem saber qual seria o nome certo para a gravadora, eu olhei para a placa Greenfield. Fiquei viajando. Ah, vale um Verde Records. Oh, legal. Mas só que era interessante, porque a tradução de Greenfield é Campos Verdes, Campos Verdes é Field, é né? isso mesmo. Mas eu viajei com o nome, com a palavra, né? E por ser psicodelia, eu queria ser uma coisa meio subversiva, né? Vale um Verde por ser psicodélico. É legal. E a gente já pegou um aperitivo aí, né, de alguma coisa aí já de resgate, né? Agora vamos começar a falar É, a das primeira. rendições da Entraive, para o pessoal estar tá curioso o que vem pela frente. Vamos lá. Isso. A primeira redição Começa, já manda bala aí. como projeto, como gravadora, foi Lóis e os Gnomos. Eu fiquei um ano tentando encontrar os artistas da banda. Pesquisava em redes sociais, não encontrava nada. E aí eu consegui em contato com um cara de um banco. Ele trabalhava num banco onde o Rafael Golo trabalhava, né? E aí ele fez a ponte entre eu, o Rafael, e posteriormente o Estival. E o Estival me recebeu na casa dele. Bom, o compacto ele foi reeditado assim Até como mostra ali para a original. câmera que você tem aí, né? Não Essa é a só edição original. imagens, né? Não, essa é a edição original. Algumas. Original, né? Para o pessoal saber aí que A capa ela não tem 10 polegadas, né? tá. Foi disseminado nas redes sociais e todo mundo acredita. É um compacto raríssimo, dificílimo de se encontrar. E ele não tem 10 polegadas, né? A capa é um pouco maior que a outra capa. Colocando os dois lado a lado, dá para ver que É, a dá para ver a capa é uma diferença aí. diferença bem pequena, né? Então, quando a gente mandou esse projeto para a gráfica da capa, eles não entenderam. Porque esse disco, quando ele foi feito em 69, toda a produção dos discos foi paga pelo Rafael, pelo pai do Rafael. Então ele foi um dos primeiros discos independentes. Antes dele, quando a banda ainda se chamava Gatos Malucos, era uma banda de jovem guarda, também foi pago pelo pai do Rafael, né? Ele investiu na banda, acreditou. E quando eles fizeram esse disco, Lóis e os Gnomos, foi uma produção independente. A capa foi pensada em ser maior para chamar a atenção. E tem umas coisas interessantes. Por exemplo, o Lóis, nesse disco, ele pensou em colocar a voz em segundo plano, porque o som deles era tão forte, né, tão inovador, que ele queria que os instrumentos ficassem à frente da voz. Então, quando você coloca o disco para tocar, a voz está um pouco abafada, né? Puxa vida. Interessante Não, isso, né? interessante. Ele queria colocar a voz, os instrumentos em primeiro lugar. Em primeiro lugar. Isso em 68, 69. Puxa vida. Tem várias histórias interessantes a respeito do Lóis. Por exemplo, o Estival, ele é luthier e descendente de italianos, e trabalhava na fábrica da Delvecchio, né? A fábrica de violões Delvecchio, que todo mundo Sim. conhece. E o Arnaldo Batista, mais a Rita Lee, ficaram sabendo que na Delvecchio tinha sido inventada a primeira guitarra, né? O Estival tinha construído uma guitarra. E ele de fato fez a guitarra. E um belo dia, quando ele saiu da fábrica, estavam o Arnaldo e a Rita Lee esperando eles na porta da fábrica, querendo comprar a guitarra que ele havia acabado de inventar. Caramba, é muita história aí. E que temos mais aí? Vamos lá.
Bom, depois que a gente fez esse disco do... Eu quero mostrar uma outra coisa aqui também. Pode? Posso? Pode, quer que te ajude aí? Isso, por favor. Pode, eu acho que eu deixei separado. É um pôster. É um pôster do Lois e os Gnomos. Né? Eu acho que a gente tem a foto também, depois eu deixei para o pessoal poder mostrar. É um pôster raríssimo. Quando a gente fez essa reedição, como eu disse, a gente teve um contratempo com a gráfica, ela não entendeu o projeto da capa e fez uma capa um pouco menor. E eu não consegui fazer esse disco da forma como eu gostaria, quando eu reeditei ele em 2010. E eu tenho um projeto para fazer uma próxima reedição agora para 2018. Bom, beleza. Da forma como tem que ser mesmo. Aí, pessoal, já fique ligado aí que... Logo lá tem novidade, pode deixar que eu passo para a galera aí, sem problema. Bom, uma segunda reedição a gente quis trabalhar, a gente escolheu o disco da Bolha. Tá. Que a Bolha era conhecida como Bubbles, né? Acompanharam o Gal Costa, Márcio Gray, que coisas interessantes, né? E esse disco é uma, como se diz assim, é uma cara nova da banda. Eles foram acompanhar o Gal, quando ela foi visitar Gil e Caetano, em exílio, né, em Londres. E depois de assistir aquele show da Ilha de Wight, eles voltaram com uma Bolha. Um som totalmente novo, pesado, hard rock. Legal. E eu achei que era muito importante resgatar esse trabalho também. Né? E foi quando eu conheci também o Edgar da Groove Records, uma outra gravadora de Portugal. Ele estava reeditando outro disco da Bolha, né? Uma capa branca, gravado um pouco depois. Eu não sei se tem algumas imagens. Tem umas imagens aí, Flávio? Quando o Edgar... É aquela ali? Isso, o Edgar, ele tem um papel importante também nesse resgate da música brasileira, nessa forma como o vinil voltou. Porque o Edgar resgatou vários discos interessantes, além do grupo... A Bolha, né, que ele fez. Até eu queria retornar a imagem aqui, é o Bubbles, isso, né, que você ele comentou. Ele fez várias edições, como A Bolha, Quarteto Bubbles, Nova Era, legal. Bubbles, isso. Olha lá, tá aparecendo, Beach Boys, né? Fábio LSD, que foi até título do livro do Bento Araújo, recentemente, né. É lindo, sou uma banda chamada Bango, isso, Frisson também, que ele relançou há pouco tempo, Sergei, ele fez uma coletânea com os compactos do Sergei. Então o Edgar teve um papel muito importante também. Bacana. A gente fez uma amizade muito legal, a gente trocava muitas informações, né? Até mesmo pela proximidade da língua portuguesa, né? Ele português, eu brasileiro. Facilitou aí. Facilitou muito, a gente se entendeu legal. Bacana. Ele fez uma reedição de um disco que eu gostaria de ter feito muito, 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 que era o Quarteto Nova Era. Tá. Eu tentei várias vezes, não consegui. Mas vai tentando, né? Vamos tentando, quem sabe aí, né? Foi muito legal. Bacana. Depois desse da Bolha, eu fiz um outro compacto de um cara... A minha intenção era fazer um LP. A gente tentou contato com o Flaviola, que tinha um LP muito legal chamado Flaviola e o Bando do Sol. E aí eu queria muito fazer esse LP, fui atrás do senhor Florentino, que era dono dos direitos da Rosenbeat. E ele me informou que os direitos, naquela ocasião, estavam sendo negociados com uma gravadora inglesa. Foi quando eu tentei contato com o David, né, que ele tinha sido negociado com a Mr. Bongo. Tá. E a gente passou a fazer uma parceria. Né? A gente começou a trocar algumas ideias por videoconferência. E o catálogo da Rosenblit é lindo. Né? Coisas interessantes como todo aquele circuito do Uji Grude, né? Marconi Notaro, Paibiru, Sátiva, Aratanha Azul, eram coisas que deveriam ser resgatadas novamente, né? E essa sugestão foi dada para ele, de fazer uma reedição desses trabalhos. E assim foi feito, ele fez todos esses resgates. E aí eu entrei com o disco Jarbas Maris, Tranças do Futuro. Essa foi a quarta reedição como Vale Verde Records. Né? A gente fez a quarta reedição. O Jarbas, ele é músico, hoje toca com o Tom Zé. Tem um trabalho já consolidado há muito tempo na música brasileira.
Essa foi a aí o quarta. Tom Zé com quem aí? Ele e o Jarbas. Ah, o Jarbas, né? E isso, eles tocam já há muitos anos juntos. Tom Zé é muito boa gente. Legal, essa é da época dos Selenitas. Foi a primeira banda dele ainda na época do jovem, né? Do trabalho de música jovem. Esse é ele também na época dos Selenitas. Muito interessante. Da época dos Gentlemen também, né? Que foi um outro trabalho resgatado pelo David da Mr. Bongo. Essa foto aparece eu, Jarbas Maris e o DJ Nuts. O Nuts teve um papel importante também nesse resgate das músicas, né? Graças a ele eu consegui o áudio do compacto do 6 e o Lois e os Gnomos. Puxa vida. Ele foi um grande parceiro aí para fazer acontecer. Temos mais aí? É. A gente fez o compacto do Jarbas. Tá. Né? A gente quis fazer um trabalho. Eu tinha tentado, desde o primeiro compacto, o Lois, fazer um trabalho primoroso, uma capa bonita, fazer um encarte, contar a história. Eu tentei isso no Lois, não consegui, até mesmo por causa das barreiras que eu encontrei com a língua inglesa para explicar o que eu queria fazer de fato, né? E a bolha, eu cheguei a fazer um projeto de um pôster que também não aconteceu. O Renato não gostou da ideia, a gente acabou não fazendo. E nesse compacto do Jarbas, eu consegui fazer uma pequena... O Jarbas aqui, ele fez uma pequena biografia contando a história do compacto, né? Porque foi o primeiro trabalho autoral dele, isso em 77, né? Certo. Ele tinha ficado doente, e aí ele viajou para a cidade de Paragominas, em Belém do Pará, né? E lá ele ficou sabendo que a gravadora Erla queria contratar alguns artistas para aumentar o cast da gravadora. E ele apresentou um trabalho que ele tinha feito junto com o Zé Ramalho e com o Hugo Filho. Caramba. Coincidência, né? Coincidência mesmo. Uma coincidência muito legal. E esse trabalho foi apresentado e gerou... Aliás, essa aqui era para ser a capa do primeiro compacto. Que ele mesmo fez à mão. Bem interessante também. Jarbas Maris, Tranças do Futuro. Assim foi batizado o nome do disco. Caramba. O que mais nós temos aí? Bom, o quinto, né? E o último projeto foi feito em parceria com a Psico BR. Tá. Que é um selo de um amigo meu de Campinas, chamado Fabrício. Ele foi comigo visitar o Antônio Petkov. A gente fez um trabalho legal de resgate aqui, porque a gente foi a fundo para contar a história da banda, né? Desde a participação de Pepeu com Gil e Caetano no show Barra 69, desde a participação do pessoal no Desembarque dos Bichos, no Dilúvio Universal, que era uma peça, né, de teatro apresentada pelos Novos Baianos, e que depois eles passaram a fazer parte da banda, né? Esse trabalho aqui é ainda um pouco depois da gravação com os Minos. Tinha um artista da Bahia chamado Lico, conhecido como Leif Erickson. Ele tinha fundado essa banda chamada Os Leifes. E aí um certo dia ele encontrou Pepeu, que Pepeu já tinha terminado a banda Os Minos, né? Já tinha finalizado o trabalho com os Minos. E aí ele foi convidado a trabalhar com os Leifes. Só que não no baixo, porque o instrumento de origem do Pepeu era o baixo. Ele foi convidado a trabalhar com a guitarra. É. E hoje é um dos maiores guitarristas do Brasil, né? Caramba! É um trabalho muito interessante. Outra coisa interessante aqui é que quando foi que eles conseguiram a carta branca para gravar o seu disco, eles vieram. E a gravadora, depois de tudo gravado, resolveu mudar o nome da banda sem autorização dos artistas, sem nada. E chamaram de Os da Bahia. Eu trouxe até o disco original. É uma gravação chamada Os da Bahia. Uma tentativa do Mocarzel, né? Do produtor Mocarzel, para poder rivalizar com o pessoal que estava em evidência. Isso. Que eram os Novos Baianos, né? Certo. E foi chamado de Os da Bahia. Por relutância da banda, não aceitaram o nome, e o contrato não foi firmado.
o disco permaneceu na gaveta até 2013. Caramba! Nossa, cada uma. Brincadeira, viu? Pessoal aí, né, pessoal? Dá uma olhada quanta coisa que tem por aí que a gente nem imagina. Tem muito mais coisa por aí que ainda você está pesquisando. Nós vamos entrar nesse assunto aí, né? Então, às vezes eu falo assim, né, nos eventos que eu apresento shows, né? Nós temos bandas tão boas ou melhores que as estrangeiras, né? Sim, sem desmerecer as estrangeiras. É que a gente acostuma muito, fomos muito americanizados aqui, né? Porque a gente encontra muito mais discos hoje, mesmo em feira de vinil, a gente encontra mais estrangeiros Sim, do que nacional, teve uma época, né? No Brasil que se produziu muito discos em português, né? Em inglês, desculpa. Em inglês, né? Light inglês. Reflection. Isso. E outras bandas. E teve que ser os anos 70, né? Dave McLean. Isso. Teve bastante coisa mesmo, né? O pessoal ainda... Quer dizer, isso aí até tirava um pouquinho da música nacional, né? Sim, os botões, né? Os The Bottoms. The Bottoms. É isso que todo aí. Mundo conhece por aqui. É isso aí. Na região. Da nossa região aqui. É. É isso mesmo. Temos mais coisa aqui? Essa fase que eu estive trabalhando esses discos, eu fiz algumas edições, ajudei o David a trabalhar alguns discos, como Flaviola tá. E o Bando do Sol, o Paebiru. Tem uma história interessante sobre o Paebiru. Conta pra mim. Não sei se as pessoas conhecem o Flaviola, isso. O Paebiru tem duas edições interessantes se falar sobre isso. Tá. Tem uma história que o disco se perdeu na enchente da Rosenblit. Mas existem duas edições. Uma tem uma numeração, o disco 2, com o ano marcado 75, com um som um pouco mais cru. Uhum. E uma outra edição tem o disco 2, datado com 76. Caramba. Então não existe só uma edição do Paebiru, como todos imaginam também. Essa é uma dica legal para os colecionadores. Eu não sabia, não, sério mesmo, e eu sei que é bem procurado e tem um grande valor, né? É um disco, né? Raríssimo também. Raríssimo, né? Algo em torno de 300 cópias, mas acredito que um pouquinho mais por causa dessa... E o pessoal procura, né? Sim, é um disco bem procurado. Eu mesmo em feira de vinil, quando eu estava, né, também vou dizer que eu nunca mais vou voltar, tá? Aqui na feira do vinil de Santo André, mas pessoas assim, às vezes levam até uma lupa para ver se o número do disco... É o número que está na capa. É verdade isso, não é? Sim. Né, já? Tem os detalhes. Inclusive, no compacto do Loyce, eu fui tão... Eu queria muito fazer uma edição idêntica à original. Uhum. E eu fiz uma coisa bem inusitada. Tá. Tem uma numeração chamada PCD, uhum, no disco. E eu fiz questão até de fazer essa numeração idêntica. Certo. Deixa eu te ajudar aqui. Vamos mostrar aqui. A numeração PCD 1324. Eu fiz questão até de fazer a numeração. Eles não vão conseguir ver. Tá aqui. Põe aqui um Mas tem uma numeração aqui no vinil. Essa aqui, ó. Chega um aqui embaixo, na parte escura, preta. E eu fiz questão de que o disco fosse realmente idêntica, né? Aí, né? Isso. Não sei se vai dar para ver, talvez, isso, o brilho do... Mas eu sou a prova do brilho. Bem aqui embaixo. PCD 1324. Você mesmo fez. Eu fiz um pedido especial da fábrica, tá, para que eles incluíssem a numeração. É porque isso tem valor mesmo, né? Eu tinha um fetiche de querer fazer as edições realmente idênticas às originais. Ah, tá. Né? Okay. Como eu disse, eu tive um erro de comunicação, não consegui que a capa fosse produzida da mesma, uhum, forma. E eu também não tive, na época, acesso ao encarte. Eu consegui, uhum, o encarte bem depois. Mas o meu desejo era fazer todas as edições fiéis aos originais. Tá. Inclusive, quando a gente fazia as videoconferências, eu e a Liza com o David, uma coisa que a gente frisava muito era que as edições fossem idênticas às originais, né? Tá. E quando o David resolveu fazer as edições Flaviola, o Bando de Sol, o Paebiru, o Sátiva, se você, uhum, olhar... É uma reedição impecável. Uhum. Até a laminação da capa, o projeto de impressão, né? Uhum. Porque eram impressos em três cores, né? Magenta, cião. E me deu um branco essas três cores. CMK. Tá. Né? E assim foi feito. Ele fez as edições praticamente idênticas às originais. Uma sequência muito grande de discos.
E, aliás, ele continua fazendo isso até hoje, né? Uhum. Nas edições. Certo. Tudo bem. Temos mais coisas aí? Estamos chegando quase no final do programa, mas vamos espremer para mostrar. Tem muita coisa interessante aí. Vamos lá. É que é muita coisa, né? Mas vamos colocar à frente aí mais alguma coisa que você tem. Ah, os projetos que eu tenho. É isso que eu ia gostaria de fazer. É isso que eu ia te perguntar agora. Você entrou já aí. Tem projetos? Sim, eu tenho agora para 2018 fazer uma nova reedição do Lois. Eu pretendo resgatar ele fielmente como era a edição original. Uhum. E tenho outros dois discos em parceria com outras pessoas. Eu não sei se eu posso falar sobre os discos, mas seriam três LPs. Tá. Né? Aí depende de você, de porque eu mesmo não sei. Tá. Uma coisa que eu aprendi. Fica com você, porque eu mesmo não sei. Como eu te falei, hoje a entrevista aqui, muita coisa não estou sabendo de nada, né? Então fica a seu critério, mas fica à vontade. Teve alguns projetos que eu falei muito sobre fazer esses projetos, né? Uhum. E alguns projetos, de certa forma, acabaram sendo feitos por outras pessoas, né? Então eu prefiro. Tá, não. O Lois é certeza para 2018, uma edição. Tá. Mostra aí pro pessoal de novo, aí de repente aí não pegou o programa do início, né? A câmera aqui na frente, né? Lois e os Gnomos. Para 2018. Isso você tem intenção aí para. Uma reedição com fotos da banda, uma biografia, como realmente tem que ser contada. Então, beleza, então. Então quer dizer, para 2018 aí, vamos ter umas novidades aí em projetos. Eu tenho um outro projeto que é contar também a discografia fonográfica. Uhum. Né? Eu recolhi nesses últimos 2, 3 anos todos os discos da Tropicália. Tá. Compactos simples, compactos duplos, né? Alguns com capa, outros sem capa. E os LPs que são relacionados com a Tropicália e com os artistas da Tropicália. Tá. Então eu abordei um tema que vai de 67, do nascimento da Tropicália, até 73. Uhum. E eu pretendo soltar esse material. Eu faço uma analogia, né? Porque a Nana Caymmi era esposa de Gilberto Gil na época. Tá. Então, tem um disco que ela gravou, Alegria, Alegria, com guitarras. É a primeira, acho que talvez a primeira e a única gravação da Nana Caymmi com guitarras fãs, né? Caramba! Um lance interessante. E aí eu fiz uma analogia também com o disco da Betânia, da Maria Betânia, Recital na Boate Barroco, né? Que ela também grava algumas músicas tropicalistas. Ela abre o disco de uma forma maravilhosa. Essa noite eu quero cantar as músicas que eu gosto e do jeito que eu gosto. Puxa, bacana. Eu abordo também os discos do Rony Von. Também? Que ele grava entre 69, né, e 70. Até o Máquina Voadora, né? Uhum. Alguns elementos de psicodelia e aquela aproximação com a Tropicália, né? Bacana. Então eu faço um olhar colírico sobre todos esses trabalhos da Tropicália. É um trabalho que eu pretendo apresentar em 2018 também. Bom, então pessoal, você aí que está assistindo o programa, agora ao vivo, tá? Depois vai assistir no YouTube também, né? Então já fique preparado aqui 2018, hein? Vai ter muita novidade aqui do Cleiton Rai Ferreira. É, vamos com a brincadeira, continuar com a brincadeira. É isso aí, a gente falou bastante coisa aqui, e você está na Feira do Vinil, não estou participando por enquanto, sim, né? Sim, eu participo desde a primeira edição, né? Isso. 2003, 2004. Tá. E eu gostaria de saber com você, como que você está observando o cenário musical do vinil, a venda assim, de vinil, a procura, tá? Assim, em síntese, assim, como que você está sentindo aí a respeito hoje sobre o vinil? Dentro da feira, assim. É uma questão interessante, né? Em 2008, a primeira matéria que eu fiz no blog se chamava Volte ao Mundo do Vinil. Caramba! Né? E no sábado, na Feira de Vinil, que a gente teve uma edição agora. No sim, sábado, eu estava presente também. O americano me mostrou um recorte de jornal falando sobre a volta do vinil em 2004. Caramba! Há quanto tempo nós estamos esperando a volta do vinil? É verdade. Não, né? Isso mesmo. Um bom tempo, né? Bom tempo. Há 3 meses atrás, inaugurou outra fábrica no Brasil, a segunda. Sim. A Vinil Brasil do Michel. Uhum.
E eu tenho grandes esperanças de que o mercado realmente se encorpe no próximo ano, até porque apareceram várias gravadoras resgatando discos aqui no Brasil, né? Essas raridades da música brasileira. Pelo que você está me falando, eu tenho sentido... Eu tenho uma visão otimista. Isso, otimista. Desde que eu queria saber de você. Bem otimista. Bem otimista. Então, até mesmo pela feira, né? Sim. A quantidade de visitantes que a cada feira vem crescendo, né? Isso. Pessoas jovens que talvez nunca tiveram contato com o vinil. Isso. Parece que, só aproveitando que estamos finalizando o programa, você tem a data da próxima Feira do Vinil? A próxima Feira do Vinil acontece dia 20 do 1. Isso. Já dia 20 pessoal, do 1. Aí. Na Galeria Campos Salles, isso, em Santo André. Isso. Né? E eu conto com a presença de todo mundo lá na feira. E você vai estar presente. Sim, eu participo desde a primeira. É porque nós estamos aqui no programa, de repente alguém queira entrar em contato com você pessoalmente, né? Sim, me encontrar lá. Primeiro pessoalmente, né? Então, passa mais uma vez quando vai ser a Feira do Vinil aqui. A próxima edição será no dia 20 do 1, na Galeria Campos Salles. Isso. Santo André. Só procurar você aí, né, Cleiton. Rai Ferreira, vamos te achar rapidinho, né? O Kreifer, ou Bolacha, como meus amigos me chamam. Ah, então tá bom, nem eu sabia disso, você também esconde cada coisa, deve ter muito mais coisa que eu não tô sabendo, hein? O pessoal me colocou um apelido de Bolacha por causa dos discos. Ah, dos discos, mas nem eu sabia disso aí. Ô, Bolacha! Bom, agora a gente falou aí da próxima feira, você já deu a data aí, e contato agora pela internet aí. Bom, quem quiser entrar em contato comigo, pode encontrar nas redes sociais, como Kreifer, Cleiton, Rai Ferreira. Uhum. Ou através do blog Mofo Discos, kreifer.blogspot.com. Beleza, então. Bom, chegamos ao final do programa. Eu agradeço mesmo sua participação. Eu que agradeço, viu? É enorme. Obrigado, obrigado pelo espaço. É. A gente poder falar um pouco da nossa música brasileira. Nós vamos estar se encontrando. Eu vou tentar descobrir mais coisa de você aí, porque deve ter mais. Nossa, pelo que você sabe. Eu gostaria. Tá. De trazer uma caixa só com discos que ninguém conhece. Para falarmos definitivamente de raros e obscuros discos brasileiros. Então nós vamos fazer o seguinte, nós vamos marcar uma data para 2018, beleza então? É. Mais ou menos, você aceita o convite desde claro, já? Com certeza. Tá firmado? Firmou aí. Nós vamos mais uma entrevista com essa matéria aí, tá joia? Com esta pauta. Obrigado mesmo, Cleiton. Eu que agradeço. Valeu mesmo. Bom, pessoal, chegamos ao final do programa, Dr. Rock, né? Lembrando que ele vai sempre ao ar toda segunda-feira de cada mês, tá? A partir das 18h30. Somente agora no mês de janeiro nós não vamos ter. Então eu estou voltando aqui com o programa Dr. Rock, tá? Dia 12 de fevereiro de 2018, tá? Então lembrando, o programa Dr. Rock, como acabei de falar, é toda segunda-feira de cada mês. O próximo vai ser 12 de fevereiro de 2018, a partir das 18h30. Ao vivo. Então, não perca. Aqui na sua UpTV, www.uptv.com.br. A TV sem fronteiras, tá ok? Bom, como eu sempre falo, já dei o meu recado, já fiz o meu legado e até o ano que vem, obrigado por acompanhar o programa. Valeu mesmo e até lá.